bem interessante essa aprender a tocar um instrumento que eu tinha tanta curiosidade como violão. O que é mais importante para mim hoje em dia mesmo são os laços que eu criei aqui e sem contar também na estrutura da fábrica, que também é muito agradável. É uma coisa muito gratificante porque nesse tempo que a gente teve um corre muito grande para estar finalizando e ter um trampo conhecido, então é algo muito gratificante para mim. Então, eu já trampava um pouco com a fotografia, só que não era uma coisa muito profissional. E quando eu entrei no curso, eu tive uma visão muito diferente do que parece ser, que é algo que dá muito trabalho, querendo ou não, mas é algo também que você aprende coisas novas, você aprende a editar uma coisa que você talvez não sabia. É algo muito diferente. Bom, pra mim é sempre gratificante, assim, porque tem um processo muito de desenvolvimento do próprio aprendiz, né? Que chega aqui calado, né? Tímido, e aí ele já sai daqui com outro olhar, com uma outra perspectiva, né? Entendendo como que funciona uma exposição, porque as exposições quem monta são eles, né? Então, tipo, todo o processo de montagem, de escolha de foto, eles que escolhem, eles que produzem. Então, isso traz um outro olhar e uma outra sensibilidade para eles, assim. Então, eu acredito que dentro desse processo, assim, eles começam a entender e enxergar melhor o mundo através da arte, através da fotografia, né? Que é uma tecnologia no qual também está implantada, né? Dentro do 4.0. Para mim, está sendo um momento muito importante, porque é algo que desde pequena eu sempre gostei, sempre tive o interesse, e ter um contato assim mais próximo, sabe? É muito bom, e ver que o meu projeto, que durante o semestre eu trabalhei bastante, coisas que eu gosto, eu consegui concretizar, sabe? Então esse momento está sendo muito importante para mim.